Fala aí, Ronaldão, pro amigo ligado na Band. Pois é, o Mané Garrincha aqui vai ser o início dessa trajetória, quem sabe torcendo para a conquista da medalha de ouro. Renato, o Micali não confirmou, mas o que nós conseguimos acompanhar ao longo de 3 semanas de preparação da seleção brasileira, o time não vai fugir disso. Um indicativo ontem que a gente pôde apurar, e é nos detalhes que você vê a definição do time, o Micali conversando muito com o Rafinha, sentado no campo, batendo um papo, tipo se justificando pela saída do Rafinha do time. Se não pintar nenhuma novidade, o Ederson no gol, Zeca na lateral direita, Marquinhos, Rodrigo Caio, Douglas Santos, aí você tem no meio campo, Thiago Maia, o Renato Augusto e o Felipe Anderson, que ganhou a disputa com o Rafinha. Na frente, esse trio infernal, que é o Gabigol, o Neymar e também o Gabriel Jesus. Hoje o Micali dá entrevista coletiva aqui no estádio Mané Garrincha, o último papo antes dessa estreia do Brasil. O treinamento também vai ser realizado em outro local aqui em Brasília, é um revezamento dessa situação, e a gente percebeu que ao longo de 3 semanas, depois de 3 cidades, o Rio de Janeiro, Teresópolis, Goiânia e agora Brasília, a seleção chega forte, confiante e, acima de tudo, trazendo um otimismo muito grande por onde ela passou. É importante esse resgate, o estádio vai estar lotado e a torcida confiando demais que o nosso time vai fazer bonito. Ontem o Micali fez um treinamento revelador e a gente acompanha, foi lá no estádio do Gama.